Olá, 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 senhores, senhoras e senhoritas! Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas a mais uma questão comentada de legislação tributária sobre o CTN, Código Tributário Nacional. Aqui é o professor Luiz Miranda, que tem o compromisso e o objetivo de trazer todos os dias no canal pelo menos uma questão de concurso comentada em vídeo para ajudar na sua preparação. E no dia de hoje um vídeo muito especial, amigos e amigas. Atingimos a nossa questão comentada de número 200 de legislação tributária do CTN. Podem ficar tranquilos que 200 representa muito pouco do universo de questões disponíveis, pelo que me comentou aqui a minha produção, né? Então a produção já falou que tem muita coisa pela frente. Então aguardem, continuem acompanhando que vamos sempre estar postando questões de legislação tributária envolvendo o CTN. Combinado? Então vamos à nossa questão 200, da banca objetiva para a prefeitura de Nonoaí, no Rio Grande do Sul, cargo fiscal tributário ano 2018. De acordo com a lei 5172 de 66, o CTN, no que se refere ao crédito tributário, marcar C para as alternativas certas e para as erradas e após assinalar a alternativa que representa a sequência correta. Portanto, uma questão do tipo positiva. Temos que encontrar essas alternativas aqui, dentre elas qual a correta. E antes disso, fazer o julgamento. Beleza? Primeira afirmativa. As circunstâncias que modificam o crédito tributário, sua extensão, seus efeitos, ou suas garantias, ou seus privilégios a ele atribuídos, ou que excluem sua exigibilidade, afetam a obrigação tributária que lhe deu origem. Essa é uma questão clássica, é uma pegadinha clássica e que está errada, né? Porque o artigo 140 diz que as circunstâncias que modificam o crédito tributário, sua extensão, seus efeitos, as garantias ou privilégios a ele atribuídos ou que excluem sua exigibilidade não afetam a obrigação tributária que lhe deu origem. Então memorizem isso, que é regularmente cobrado nas provas de forma pegajosa, que nem aqui, ó. Então, a primeira estando errada, a gente pode eliminar a letra B e a letra C, ó, que legal. O crédito tributário decorre da obrigação principal e tem a mesma natureza desta. Dá para entender o que? Dá para entender que é uma alternativa, uma assertiva correta. O crédito tributário decorre da obrigação principal e tem a mesma natureza desta. Certo. Então a gente pode eliminar a última alternativa e confirmar que o gabarito é a letra A. O lançamento é efetuado com base na declaração do sujeito passivo ou de terceiro, quando um ou outro, na forma da legislação tributária, presta à autoridade administrativa informações sobre matéria de fato indispensáveis à sua efetivação. Artigo 147. O lançamento é efetuado com base na declaração do sujeito passivo ou de terceiro, quando um ou outro, na forma da legislação tributária, presta à autoridade administrativa informações sobre matéria de fato indispensáveis à sua efetivação. Gabarito letra A, errado, certo, certo é a sequência. Combinado? Espero que vocês tenham acertado. Se ficou qualquer dúvida, por favor, mande seu comentário. Meu nome é Luiz Miranda e meu compromisso é trazer todos os dias no canal pelo menos uma questão de concurso comentada em vídeo para ajudar na sua preparação. Um grande abraço, até o próximo vídeo. Valeu!